Oi, eu sou Sheila Ferreira Animania e hoje nós vamos estar fazendo o nosso porta-ração, que é esse aqui, ó. Com o que sobrar da nossa mochila que eu ensinei no outro vídeo, que é essa aqui, que já tem o porta-saquinho aqui, né? Com o que sobrar da nossa mochila, a gente faz um porta-ração assim, ó, gente. Bem simples, fácil e barato de fazer, ok? É bem rapidinho para fazer. Então, você vai arrumar a mochila para passear, para as caminhada, né? Que é show de bolas caminhada. Não sei se aí na cidade vocês têm. Aqui tem muito, tá? Então, coloca a ração aqui no porta-ração, fecha, coloca na mochila, né? E vai caminhar aqui. Próximo vídeo eu vou estar ensinando a fazer um porta a garrafinha d'água. Colocou ali. E pode ir se preparar para a caminhada, né, gente? Então, chegou no lugar, o cachorro tá com fome, o teu bebê tá com fome, tá com sede. Abre o porta-ração, coloca ali, o bichinho come. Vamos guardar de volta. E tá pronto, né? Então, vamos lá fazer a nossa peça, gente. É simples, rápido, facinho de fazer e é bem baratinho. E você pode fazer o combo com a mochila, né? Né? É uma coisa que você pode vender junto com a mochila, agrega mais o teu valor, a tua peça fica mais equipada, fica mais bonita, é uma coisa mais para você oferecer para o seu cliente, não é mesmo? Vamos lá então fazer o nosso porta-ração. Vem comigo, vamos lá. Mas antes, gostaria de pedir para você que não é inscrito no nosso canal, se inscreva e ative o sininho para receber todas as notificações e nos acompanhe nas nossas redes sociais, ok? Os links estão aqui embaixo. Eu tenho meu Face particular e vou amar encontrar vocês por lá, ok? Bora lá, vem comigo. Sem demora, vamos fazer a nossa peça. Aqui os materiais que a gente vai usar para nós fazer o nosso porta-ração, tá? Eu tô usando o tricoline, tá? E metalacê, o tecido de cama que eu falo para vocês sempre, ok? Então tá aqui. Vamos usar também um pedaço de velcro pra gente tá colocando aqui, tá? Se você quiser colocar zíper, dispensa esse molde e o velcro, tá? Eu vou tá fazendo com velcro, porque como eu expliquei no outro molde, eu não dei o zíper pequeno, então vamos fazer com o velcro, tá? Então esse molde aqui, que é o corpo, você vai talhar uma vez tecido, uma vez metalacê. Você também pode estar passando entretela, tá? Ou no lugar do metalacê, do tecido de cama, você pode estar usando EVA, ok? Ou manta acrílica, daí você talha duas vezes tecido principal. Esse molde aqui, você vai talhar duas vezes no tecido de cama, duas vezes na tricoline, tá? E o nosso filete. Para pôr o velcro, tá? Uma vez tricoline, uma vez tecido de cama. Aqui eu fiz dobrado, tá? Pra dar um charme a mais, mas é uma vez cada, tá? Então, é isso aqui que a gente vai usar. Vamos lá fazer a nossa peça, nosso porta-ração. É um vídeo rápido, tá? E vapt-vupt sem tá com muita conversa, como diz a minha amiga Ana Paula, né? Do Artes com Amor. Quem quer conversar que vai no cabeleireiro, né, Ana? Então, vamos lá fazer a nossa peça. Vamos começar aqui com o corpo, tá, gente? Então, uma vez com avesso, direito com direito, a gente vai passar uma costura em tudo, só vai deixar um pedaço aqui pra gente virar a nossa peça, ok? O forro, como sempre, é maior, né? Eu já expliquei pra vocês que eu sempre corto maior. Vai cortar as pontinhas, tá? O excesso aqui. E vamos virar a peça aqui.
Vamos virar a nossa peça. E agora a gente vai passar um 3 pontos em toda a parte, né? Pra tá fechando essa parte aqui, ó. Reserva. Vamos fazer a mesma coisa com essas peças aqui, tá? Avesso, né? E vamos passar a nossa costura ao redor, deixando um pedaço para virar. E aqui a gente vira. Três pontas. Reserva. Mesma coisa aqui. Agora, esse molde aqui. Ó, no avesso, tá? Aqui e aqui. Vira. Reserva também. Agora aqui você vai achar um meio, tá? Aqui é o teu meio e aqui. Aqui você também vai achar um meio. Meio com meio, mesma coisa aqui, achou o meio aqui, achou o meio, coloca, achou o meio e coloca aqui no meio aqui, meio com meio. A gente vai passar uma costura aqui e depois a gente vai vir aqui e passar uma costura aqui, ok? Agora, essa parte aqui a gente vai trazer aqui, ó, tá? Ó, ok?
Mesma coisa aqui. Essa parte aqui a gente vai trazer aqui pra cima. Tá tipo igual um estojinho de colégio. Olha só. Tá? Mesma coisa aqui. Aqui, pregado. Agora a gente vai vir com essa parte até aqui, ó. Ok? Ó, a gente pregou aqui. Agora a gente vai pregar essa parte que falta aqui. Vou fazer isso aqui. Mesma coisa desse lado. Só, já tá virando uma tigelinha de ração, já dá pra ser, né? Então, aqui agora a gente vai achar um meio aqui, tá? Vamos virar no avesso, né? Vai achar um meio aqui. E passar uma costura assim, tá? Essa costura é só pra vincar, tá, gente? Só para vincar, que a hora que a gente for fechar aqui, ele entre aqui legal, tá? A gente quer que ele fique assim, né? Aqui dentro vai ficar a ração. Quando você abre, é um potinho pro teu bebê comer, ok? Ou você pode estar colocando o zíper aqui, né? Aí você coloca o zíper. Quando fecha, o zíper vai fechar, vai ficar assim, né? Coloca o zíper. Ou você pode estar colocando botãozinho também. Dá pra pôr botãozinho, né? Coloca sempre essa parte aqui pra dentro, tá? Quando for colocar o botãozinho, pra ficar fechadinha assim. Ou colocar um velcro, que nem igual. Colocar um velcro como a gente vai colocar aqui. Então, vamos pôr o nosso filete aqui. Vamos pegar um filete aqui assim. Vamos passar nessa. Juntar o filete com a nossa peça, né? Dobrando para dentro e já pregando o nosso filete no lugar aqui. Vamos colocar o velcro aqui e aqui. É como se fosse um estojinho. É fácil de fazer, não vai muito material. Com o resto de material que sobra da tua mochila, você já faz o porta-ração, ok?
junta aqui nosso porta-ração, né? Colocar na mochilinha. Aqui você abre, teu bebê vai comer aqui dentro. Depois que ele comeu, você fecha e coloca na mochila, ok? É como se fosse um penal, só que mais rápido, simples e fácil de fazer, não precisa gastar muito. Então, você pode estar fazendo um combo, né? Você pode estar fazendo essa peça aqui junto com a mochila, né? Fazer o preço, porque com o material que sobra da mochila, você pode fazer essa peça aqui. É simples, é baratinho, é simples, mas vai. É uma coisa a mais, é um acessório a mais para você tá colocando na tua mochilinha, tá? Fez a mochila, sobrou tecido, faz o porta-ração para tá colocando dentro da mochila. Aqui coloca a ração, né? Coloca dentro da mochila, chegou no passeio, dá a ração pro seu bebê, ó. Cabe bem conforme vai graduando, né? A mochila pro tamanho 8. Isso aqui é maior, a mochila é maior também. Né? Então, é isso aí. Olha só como tá ali dentro já. Ah, o cachorrinho tá com fome. Tirou, coloca, o bichinho come e segue o passeio. Isso é muito bom para as cão ninhada, tá? Tá bom? Aí, o próximo vídeo a gente vai estar ensinando a fazer um porta-garrafinha, né? Porta-garrafinha também, para pôr aqui dentro também, né? E tá ali a nossa peça. Então, como eu disse, nosso vídeo de hoje foi rápido, né? Com a sobra da nossa mochila, a gente fez um porta-ração, que também serve como pratinho pro teu bichinho comer, né? Então, isso com a nossa, com o resto de tecido da nossa mochila. Próximo vídeo, a gente vai estar fazendo um porta-garrafinha. Pra pôr a garrafinha d'água aqui dentro, né? Pra pôr um tecido, com o mesmo tecido, porta-garrafinha, né? A gente vai tá fazendo, ok? Eu espero que tenham gostado. Foi um vídeo simples, né? Fácil de fazer, um aproveitamento de tecido, na verdade, né? Um aproveitamento de tecido para você estar fazendo um combo, vendendo a mochila junto com o nosso porta-ração, ok? Espero que tenham gostado. O vídeo foi esse, o vídeo de hoje foi esse. E até a próxima, gente. Lembrando que esses moldes aqui, tanto desse aqui como da mochila, a gente vai estar liberando lá no grupo online, tá? Como molde bônus pro nosso pessoal do grupo online, que é aquele grupo que você paga R$ 35 a primeira parcela e depois R$ 15 todo mês, e todo mês eu libero um modelo todo graduado para você, e já tem mais de 20 modelos lá com toda a grade e mais os molde bônus, né? Tem meses que a gente libera molde bônus. Então, setembro a gente vai ter de molde bônus a nossa mochila e os acessórios que eu tô ensinando. Como agora eu ensinei o porta-ração, próximo vídeo eu vou ensinar um porta-garrafinha de água, né? Um porta-garrafinha de água. A nossa bolsa já tem aqui o seu porta-saquinho. Aí é só você colocar a mochila nas costas do seu bebê e passear, tá bom, gente? Então é isso, gente. Beijinhos para vocês que torcem por mim. Lembrando que o sucesso de vocês também é meu sucesso. Tchau, tchau. Até a próxima. Beijos.